Olá, queridos, canal Apocalipse, final dos tempos, 14 de janeiro de 2021. Amados, nesse vídeo eu vou apresentar três experiências de três pessoas. Esse vídeo é para gerar alegria, para gerar esperança. Estamos precisando disso. Ok? A primeira experiência foi de uma irmã daqui do canal, irmã Olivia. Muito obrigada por ter me encaminhado via WhatsApp, irmã Olivia. Então, amados, Deus falou com ela de uma forma muito especial na palavra hoje. Deus deu a ela um versículo e um entendimento específico. E o versículo foi esse, Marcos 9:1. Então, vamos à leitura. Dizia-lhes também: Em verdade vos digo que dos que aqui estão, alguns há que não provarão a morte sem que vejam chegado o reino de Deus com o poder. Então, amados, se Jesus sabia que os discípulos iriam morrer, por que que ele falou isso? Porque na realidade esse versículo serviria para nós, seria para o nosso tempo. Ele faria parte da Bíblia Sagrada e a Bíblia estaria aí à nossa disposição. Então, nós teríamos acesso a essa informação. Seriam aqueles que não vão provar da morte. Porque o reino de Deus vai ser chegado a essas pessoas. E eu recebo, e você recebe também, não é? Em nome de Jesus. Em verdade vos digo que dos que aqui estão, alguns há que não provarão a morte sem que vejam chegado o reino de Deus com poder. Maranata, eu recebo. A segunda experiência da irmã Leia, eu creio que ela teve essa experiência entre o hoje e ontem, é tudo muito recente. Eu creio e acredito. Hoje eu tive um sonho que me deixou intrigada, porque aconteceram várias coisas, mas a parte que eu achei mais interessante foi o que a minha amiga falou no sonho. E olha que essa menina não é cristã, a família dela, eu acho que alguns são católicos, mas faz tempo que não a vejo e nem tenho contato com ela. Ela trabalhou em uma empresa comigo, o nome dela é Vanessa. E ela dizia: Leia, quando eu sonho uma coisa, isso acontece. E eu sonhei que olhei para o céu e tinha uma placa escrita: Jesus está voltando. E ele confirmou isso no meu coração. Eu fiquei muito feliz no sonho e conversava no sonho com minha irmã sobre isso, falando o que Vanessa sonha. Acontece e eu acordei. Não sei se os irmãos conseguiram entender, né? Porque essa irmã trabalhou num local junto com essa moça, Vanessa, e ela tinha uma fama de que tudo que ela sonhava acontecia. E ela sonhou com uma placa no céu escrito: Jesus está voltando. E ainda era dada uma confirmação ao coração dela. Ai, Maranata, o Senhor tem cada criatividade é algo muito rico, irmãos. É algo muito rico. Eu que tenho agora, nesse momento, ocupado parte do meu tempo com isso, a gente vê que a riqueza dele na criatividade é algo muito intenso. Sonhos que a gente nem imagina chegam. Então, aqui, esse último é da irmã Kate, uma norte-americana. Foi a filha dela que teve o sonho. Então, vamos lá. Minha filha de 7 anos teve um sonho de arrebatamento essa noite, foi hoje mesmo, né? Hoje é dia 14, então foi de dia 13 para 14. E ela acordou e disse: Mamãe, eu vi você e eu flutuando no céu. Foi tão bom. Minha pequena já teve sonhos de Jeová antes também. Preparem-se, irmãos e irmãs, nós estamos indo para casa. Ah, irmãos, como é bom ouvir isso, né? Nós estamos indo para casa. Indo para casa e saindo dessa Babilônia aqui que tem sido tão difícil enfrentar tudo isso. Maranata, o Espírito e a noiva dizem vem. Não estamos no tempo do vem, irmãos. Então vamos dizer vem. Vem, Senhor Jesus. Muito obrigada por você ter vindo até aqui mais uma vez. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Que Deus nos abençoe.